Pessoal, beleza? Fazer um vídeo aqui do macaco jacaré da Worker. É um macaco hidráulico, né? Para 2 toneladas, esse macaco aqui. Então ele vem nessa embalagem aqui, vem com a haste, né? Eu vou tirar ele aqui para vocês verem. Vamos levantar um carro grande, tá? Uma SUV aqui da Mitsubishi. Então eu vou colocar aqui para vocês verem como que funciona para levantar um carro desse, tá, galera? Para vocês verem como esse macaquinho aqui é valente. Eu vou mostrar para vocês, beleza? Primeiro, pessoal, nesses carros você tem o ponto de fixação do macaco original. E aí a gente vai começar a levantar aqui. Então vocês viram, pessoal, que está no ponto de fixação original do macaco, certo? E aí nós vamos começar a utilizar ele para levantar, ó. Então, tá aí, pessoal. Ele levantou, chegou no máximo, né? E o que aconteceu aqui? Não levantou a roda do chão, né? Óbvio, porque esse carro aqui é um carro bem alto. O que que você tem que fazer para levantar um carro desse, pessoal? Você tem que fixar o macaco na suspensão ali, no local de suspensão embaixo, para que ele consiga fixar. Eu vou mostrar para vocês. Aí o pessoal me pergunta: ah, mas dá para pôr cavaleta embaixo? Depende de onde você vai usar para levantar. No caso da Outlander ali, tá vendo que tem um ponto da suspensão de fixação? Eu vou levantar nesse ponto. Ó. Ó, é um ponto de fixação. E eu vou fazer tá aí, pessoal. Levantou a roda do chão, tá? Problema do pessoal que não sabe usar esse tipo de macaco aqui. Vocês têm que pensar um pouquinho, né? Como é que vocês vão usar esse tipo de macaco aí? Tá aí a roda. A roda tá alta do chão, ó. Ó. Eu vou colocar aqui para vocês verem. Dá para levantar mais, tá? Mas eu consigo tirar o pneu aqui numa boa, com total segurança. Tá aí, ó. SUV, tá? Tranquilamente. Só que você tem que saber aonde que você vai fixar o macaco para levantar o carro, né, gente? Se você for colocar no ponto de fixação original, há grandes chances de que não vá levantar. Procure um lugar da suspensão que seja reforçado e levante o seu carro. Então tá aí, pessoal, a prova. O macaquinho levanta sim o carro. Se você comentou aqui, comprou um, ai, não levantou meu carro e não é dessa marca aí, não comente, porque você não sabe nem o que está falando. Essa marca aqui aguenta, a gente mostra aí para vocês, ó. Tá vendo? É top, consegue levantar, só que você tem que saber aonde levantar, tá? Então assim, levanta sim, tá? Ah, não levantou meu carro, não sei o quê. Lógico, você não sabe levantar, não vai levantar mesmo, amigo. Me desculpe. Tá aí, ó, a prova. Esse macaco aqui é para toda obra. Macaco da Worker, aprovadíssimo, tá? Quem quiser comprar, vai ter o privilégio de ter um produto de primeira, né, irmão? Beleza? Valeu aí, obrigado.